sistema CGF e o sistema SGC. Então, considere a descrição do estudo de caso para calcular o tamanho funcional do sistema SGC. Então, o foco nosso, o cálculo nosso, é o sistema SGC. Depois a gente vai ver onde que entra todos os dois. Então, olha lá. Falando aqui, existe o CGU, que mantém os usuários para acessar o sistema e tudo mais. E aí tem a descrição aqui dos campos que tem no CGU. Tem o CGF, que mantém os fornecedores que são contratados pelo Estado, né? E aí fala, vai dar uma breve descrição disso e mostra o que tem no fornecedor. E aqui para baixo vem o SGC. O SGC é o nosso foco. Marcelo, sério. O SGC é o nosso foco. É o que a gente precisa de calcular. Só que aí fala o seguinte, ó, esse sistema mantém os contratos do Estado. O contrato é feito pelo fornecedor. Então essa é a nossa ligação com o outro lado. Porque o fornecedor é mantido lá, não é cadastrado aqui. Entenderam a ideia? Então tem o SGC. CGU e CGF. CGU. E eu tenho o CGF. Então este daqui, ele controla, cadastra, mantém os contratos. Só que para fazer isso, ele consulta informações. Qual a informação? No CGF ele consulta os fornecedores e no CGU os usuários, tá? Mas a nossa contagem é utilizando os três, mas com foco no SGC. Então, o next breve, tudo né, que é sempre um item utilizado para o acordo, um registro é feito na tabela de movimentos e ao mesmo tempo o histórico é registrado para fins de auditoria. Contratos podem ser interditivos e as entidades do sistema são, está descrevendo quais são as entidades. Só dá uma passada no contexto geral, depois a gente vem detalhando, tá? Só para a gente poder entender aqui a ideia toda, ó. Então, durante a liberação de itens para os órgãos, se o fornecedor estiver inadimplente com o Estado, o sistema SGC irá modificar o flag ativo da tabela do fornecedor do sistema CGF para a FOX. Então ele está manipulando dados lá no CGF para que novas contratações não sejam feitas para esse fornecedor. Então está falando do SGC e as funções que existem nele. É ó, login. Existe uma tela de login onde as permissões dos usuários são verificadas em todas as tabelas do sistema CGF. Ok. Vamos achar aqui também. Listagem de contratos, né, que é uma relação da verdade, cadastro de alteração de contratos, exclusão de contratos, movimentação de itens contratados. Não vou ler isso agora, a gente vai ter que ler depois. Aditivar contrato, relatório de movimento, relatório de auditoria, processo BET que é executado. E o sistema CGU. Aqui, ó, mensagens de validação são emitidas em todas as operações. Botões são utilizados em todos os comandos do sistema. Ou seja, eu vou consultar no sistema CGU a permissão ou não do usuário para executar determinada operação. Então, essa é a ligação minha com o CGU. Tá? Então, o CGF, cadastro de fornecedores, para verificar se o fornecedor está ativo ou não, se ele pode fazer, participar do processo ou não, e o CGU que valida o meu usuário para poder permitir que eu faça determinada operação. Correto? Bom, vamos começar a fazer então? Vou colocar aqui, ó, SGC.
esse é o principal. O CGU, ele tem informações que são mantidas também pelo SGC. O que, que vem a ser isso, então, dentro daquele contexto nosso? Porque as informações, elas podem ter dois tipos de registros, né? Um ALI ou um AIE. O que, que é um ALI? Oi? Isso, registro interno, as tabelas do seu banco de dados, né? E o que, que é um AIE? São as tabelas de outro banco de dados. Então a gente pode já com isso aqui já concluir que esses dados do CGU, que são esses aqui, ó, tudo isso aqui é aquilo que tem interface externa. Por quê? Ele não faz parte do meu software que eu estou avaliando. O software que eu estou avaliando é SGC. Ele tem ligação com o SGC, mas não é o SGC, é um sistema separado. Entenderam a ideia? Tabela, faz parte do meu software, é arquivo lógico interno. A tabela faz parte de outro software e eu manipulo ou consulto, é arquivo de interface externa. Ok? Ficou claro? Repetindo. Faz parte da tabela do meu software, arquivo lógico interno. Tabela de outro software que eu uso, é arquivo de interface externa. Portanto, isso aqui são tabelas de outro software que eu uso. Então é o quê? Arquivo de interface externa. Tudo isso aqui, então, é arquivo de interface externa. Tá? Tranquilo? Eu tenho também o sistema CGF, que é o Cadastro Global de Fornecedores. Vamos ver o que tem dentro dele aqui. Tem lá, fornecedor subcontratado. Ok, o que vai ser isso aí? Arquivo de interface externa. Por quê? Porque está em outro software. Porque está em outro software, né? Então, CGF, arquivo de interface externa. Tá? Esses dados aqui, ó, eles não estão armazenados no meu banco de dados do SGC, que é o meu software aqui. Eles estão armazenados sim no banco de dados de outro software. Ok? Gente, vou falando aí, se tiver alguma dúvida, vocês me interrompam, hein? E aqui no SGC tem contrato, itens contrato. Contrato, itens contrato. Deixa eu ver a tabela aqui.
interface externa, pegar o usuário. O usuário tem 5 campos, tá? Então 5 campos, de 1 a 19 é simples. O perfil tem 2 campos, é simples. Sistema tem 2, é simples. Operação tem 1, 2, 3, 4, 5. Simples. Então todos são simples aqui, concorda comigo? Como que eu achei que todos são simples? Se eu pegar aqui, se tiver até 19 campos e um registro lógico só, todos eles são simples. Ok? Então? Nenhum evento PGD vai ser tal, sabe? Como é que é? Nenhum evento PGD vai ter subvisão, vai entrar na segunda parte da tabela. Não, na verdade, eu não estou nem entrando muito no mérito disso, para não gerar uma complexidade que vai confundir vocês. Tá? Mas, na prática mesmo, se você for contar registro lógico, é aquele conceito que eu falei de tela, né? Você está numa tela só, e aí você tem duas tabelas no banco de dados, mas o usuário enxerga aquilo lá em conjunto. Então você conta dois registros lógicos. Então estou colocando tudo um só para poder facilitar a contagem para vocês, mas na prática o ideal é a gente olhar certinho. Vai, vou colocar dois de dia. Não, a sua então vai ser assim. O resto não. Vou fazer prova diferente, especial pra você. É tudo colocado. Olha lá, o fornecedor tem 1, 2, 3, 4, 5 campos. Então vai ser o quê? Simples. Subcontratado, 1, 2, 3, 4, 5 campos. Também simples. Nossa, errou por quê? Mas você entende que não tem muito como errar? Talvez tenha na hora lá falar, nossa, que tanta informação, confundiu alguma coisa. Mas se você pegar o lugar aqui, não tem como errar. Né? Se a gente considerou que teria um só. Você contou o número de campos? Acabou. Eu fiquei perdido nesse número de registros lógicos. É o número de registros lógicos? É o número de campos que eu tenho na tabela. Não, desculpa. Não. Registro lógico é aquela divisão que eu falei. Você tem uma ou duas tabelas interagindo junto na tela, né? Rafael. Oi. Eu tinha considerado, por exemplo, o usuário perfil que era A, M, I, CGU. E aí, eu tinha feito assim. Entendi. Na verdade, a contagem não vai ser influenciada por isso, não. Porque a tabela é a mesma. A tabela da contagem de ALI ou de AE é a mesma. Tá? Mas o correto seria a gente identificar assim separado. Eu até vi alguns errados lá, como eu ia corrigir depois, eu deixei passar. Ok. Agora vamos ver aqui se algum tem mais de 16 campos. Contrato, vai ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, simples. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, simples também. Então aqui, gente, ó, no SGC é tudo simples também, tá? Ok. Qual que seria um exemplo que não ia ser simples? Um exemplo que não ia ser simples, por exemplo, se o contrato aqui tivesse 50 campos. Aí é aquela questão lógica lá. Aí, se eu pegar aqui 50 campos, ó, 50 campos ainda seria simples. Se eu tivesse 51, seria a média. Ok? Agora, a questão do registro lógico. Se eu tivesse, por exemplo, dentro de contrato, se você for olhar na tela, e você tem que ter a visualização da tela já, né? Esses registros lógicos são agrupamentos lógicos que o usuário enxerga, não que você enxerga. Tá? Na maioria dos casos, o usuário enxerga dois agrupamentos lógicos quando você tem duas informações separadas. Por exemplo, eu tenho lá os dados referentes ao cadastro do contrato e eu tenho lá os dados relacionados aos funcionários que vão trabalhar nesse contrato. Os dados referentes a orçamento financeiro desse contrato.
Não são dois registros lógicos ali? A lógica da coisa, né? A informação não está separada. Então é com dois registros lógicos. Tá? Só que para não fazer muita confusão, para não gerar muita complexidade, eu estou evitando isso de forma. Tá? Mas naquele material que eu passei, está até falando sobre isso e ajudando o serviço. Pessoal, então eu já contei aqui. Arquivo lógico inteiro até arquivo interface interno, né? Vamos fazer uma tabelinha disso, ó. Quantos arquivos lógicos interno eu tenho? 1, 2, 3, 4, 5. Então a LI eu tenho 5 simples. Aí eu tenho 5, 7 simples. Tá? Só para já ficar anotadinho, nem tinha que te contar depois. Tranquilo? Bom, vamos deixar essa. Não vamos deixar, não, vamos fazer ela já, vai. Então, olha lá, gente. Começando, ó, login. Existe uma tela de login onde as permissões do usuário são verificadas em todas as tabelas do sistema CGF. Somente usuários e senhas são requeridos para o login da aplicação. Um menu dinâmico é montado após o login. O CPF, nome do usuário e órgão são exibidos na tela de boas-vindas. Ok, né? Então, olha, vamos contar a nossa tela de login. Ela é o quê? O que login é? Eu não tenho muitas opções, né? Eu tenho arquivo lógico interno e arquivo interface externa. A gente já sabe que não é, concorda? Essas informações existem, mas elas estão aqui, ó. Aí, se eu tirar essas duas cifras, entrada externa, saída externa e consumo externo. Entrada externa, né? Por que que é entrada externa? Porque entrada externa é toda a tela que mantém ou que usa, manipula, insere, enfim, que mantém informações de qualquer ALI ou AI. Ok? Tranquilo? Vou colocar aqui. Supondo que ele vai ter três campos, então, que é o citado ali. Não é isso? Se eu for dobrar isso para mudar o layer, vou colocar mais dois botões. Eu vou chegar no número de 8 itens de dados, concorda? Então, quantas? Essa é uma pergunta difícil, tá? Quantas tabelas, quantos arquivos lógicos internos ou arquivos de interface externa essa tela minha vai usar? Vamos ver? Ó, aqui eu não tenho nada, né? Contrato, item, movimento, só nada. Aqui eu tenho usuário, não tem? Eu tenho acesso ao usuário também, então pelo menos dois eu já sei que eu tenho. Concorda? Fornecedor foi contratado, tá? Então, 8 itens de dados e 2 ALI que eu uso. Repetindo isso, porque essa aqui é uma coisa fácil de confundir. Olha só, existe material de login onde as permissões do usuário são verificadas em todas as tabelas do sistema CGF. Então, eu vou verificar as permissões do usuário. As permissões ficam gravadas aqui em acesso ao usuário, concorda? Não tem outro lugar, né? Então, pelo menos duas aqui eu vou consultar. Falar, mas como que eu vou saber se ele consulta outras? Não vamos viajar. É o que está ali, o que o sistema está mostrando para a gente que está aqui são essas duas e ponto. Tá certo? Então a gente pode pensar, ah, mas como que eu vou saber se o perfil tem a informação que eu preciso na tela de login? Você não vai saber. Tá? Então, mas no sistema que eu for construir para saber, você vai saber, né? Vai construir um software novo e aí sim nele você vai saber se tem ou não aquela uso daquela informação. Mas é que como a gente não tem acesso. Vou lá, um pouquinho, você pode fazer.
vai trabalhar com o que a gente tem na mão. Certo? Então eu coloquei dois ARIs e eu coloquei usuário e acesso usuário. Falar, mas e na prova, se você colocar para mim que está errado, você teria o perfil também. Depende. Eu coloquei isso no enunciado. Se eu não coloquei isso no enunciado, você não tem que pensar nisso. Tá? Então, e se eu marcar o perfil também? Se você marcar o perfil e ele anotar para mim que você marcou o perfil, não tem problema nenhum. Então, a recomendação para não ter confusão aqui, dois ARI. Acesso. Usuário. E. Usuário. Ok? Por que que é bom na avaliação vocês fazerem assim? Porque não tem como andar errado. Falou, eu marquei que são 10, porque eu entendi que usar essas 10 tabelas no cadastro de do login. Ok. Você, dentro da tua compreensão do enunciado aqui, você identificou o uso dessas tabelas, não tem problema nenhum. A contagem você sabe fazer. Tá? Porque lembrando que o foco nosso não é ver se você entendeu como que o software vai funcionar. É ver se você entendeu como faz a contagem. Tá? Oi. Esse oi? Olha, eu peguei aqui essa tela de login. Né? Então tá falando tudo mais. Aí falou que vai ter o login, vai ter a senha, vai ter o CPF do usuário também que eu vou usar. Então eu estou supondo o seguinte, que eu vou usar três campos na tela. Junto com esses três campos, vou ter três labels também, concorda? Eu tenho os campos e os labels. E eu coloquei dois botões ali, considerando que eu tenho dois botões, um ok e um cancelar. Então contei oito. Tá? Fala, mas isso é meio do chute? É porque a gente não vai modelar a tela para poder contar isso. Tá? Se você quiser a contagem 100%, você tem que modelar a tela. Tá? É variável. Por quê? Depende do que você. Agora é lógico que não tem como, por exemplo. Eu pus tela de login, você foi lá. Ah, tem 54 campos. Então você tirou isso. Né? Então é lógico que uma variação ela vai existir. Um vai colocar 8, outro coloca 9, outro coloca 7, outro coloca 3, tudo bem. Mas não pode ter uma coisa muito fora, né? Eu põe 25 lá. Onde que tirou 25? Tem como, né? Listagem de contratos. Olha, uma tela de consulta carrega os contratos cadastrados e os botões alterar, excluir e detalhar no contrato existente. Olha a frase. Aí no login do Temaia, né, ela sai da esperta. Não. Porque mostra na tela. O fato de mostrar na tela não é sair da esperta. Sair da esperta é quando você tira a informação do sistema. Você joga para fora do sistema. Como? Através de impressão de um relatório, através de um envio de um arquivo. E aí a consulta? A consulta é só na tela. Então, aí eu entraria em consulta dispersa. Não, porque na verdade eu estou fazendo a entrada das informações, né? A consulta, deixa a gente chegar na consulta aqui que você vai entender como é que é diferente. Então, estou lá na lista de contratos. Uma tela de consulta carrega os contratos cadastrados e os botões alterar, excluir e detalhar com o contrato existente. E agora, hein? Complicou, não complicou? Porque olha o que a gente tem, ó, uma tela de consulta e eu vou carregar o botão alterar, excluir e detalhar. E aí, gente, o que é isso? Consulta externa, saída externa, entrada externa. Consulta externa por quê? Para buscar esses dados no botão. Exatamente. Toda vez que eu consulto informações na tela, tem uma consulta que é só de tela, ela é uma consulta externa. Falar, mas tem alguma consulta na tela que pode ser uma saída externa? Não. Tá? Sempre uma saída externa é quando eu exploro informações de alguma forma para fora do sistema. Então, essa listagem de contratos é. Ela era uma consulta externa.
quantos itens que eu vou ter. O que eu vou fazer aqui, gente? Vou pegar o contrato, vou verificar quantos campos que tem lá. E o contrato tem... Tem 10 campos, tá? Então, meu contrato tem 10 campos. Eu vou supor que nessa minha consulta eu vou mostrar esses 10 campos também. Então, por aqui, 10 campos. E aí surge uma pergunta, gente, que dá margem aqui, não para poder fazer errado, mas para poder interpretar diferente. Porque, olha, eu tenho aqui o contrato e eu tenho itens do contrato. Com qual dos dois trabalhos juntos? Aí surge a pergunta, você vai usar só contrato ou contrato e item de contrato? O que está certo nesse caso? Nesse caso não tem uma resposta única. Por quê? Porque o enunciado ele não está suficientemente claro para a gente entender se ele vai prestar mesmo os itens do contrato ou não. Entendeu a ideia? É uma listagem de contratos. Nessa listagem de contratos, você vai mostrar o contrato e cada item dele ou vai mostrar só o contrato? Só o resumo. A ideia é que, quando eu clicar em detalhar o contrato, ele vai abrir uma nova tela com essas informações, né? Tá certo? Então, isso daqui vai me dar margem para poder interpretar diferente. Aí, de novo, vou falar para vocês. E se eu marcar um só e for dois na prova? Não tem isso de ser um ou ser dois, né? Se você entendeu diferente e marcar um, você vai colocar para mim que é só contrato, você vai entender que você fez a contagem correta. De repente até interpretou errado, vamos dizer assim, mas fez a contagem correta e é o que importa. Tá? Então eu vou colocar aqui 2 aeroídos. Contrato. Beleza, vamos adiante. Cadastro, alteração de contratos. Então, é uma. É um quê? Cadastro de contratos. Olha, o contrato tem 10 campos. Então eu vou colocar aqui 25 itens de dados. 2 ARIs. Sendo. Contrato. E. Itens de contrato. Ok? Coloquei 25 campos, porque eu peguei os 10 campos que tem no contrato, joguei mais os itens ali, dobrei. 2 ARIs sendo contrato e itens de contrato. Dúvidas? Próximo item: exclusão de contrato. Olha lá, para a exclusão de contratos é necessário primeiro detalhar o contrato. Após o detalhamento, o usuário pode clicar em excluir. Uma verificação é feita em itens, contrato, movimento, histórico e aditivo para assegurar que não existem registros vinculados. Então vamos lá, exclusão de contrato. O que vai ser? Olha só, o cadastro de contratos é uma entrada externa. Se o cadastro é uma entrada, a exclusão vai ser o quê? Uma entrada também. Ah, é ótimo. Tá? Porque a gente pode dar a entender que há, porque eu estou guardando a informação na entrada, estou excluindo a informação na saída. Mas não é. Por quê?
A saída externa, é só a gente pensar nas opções, tá? Se eu já não estou fazendo arquivo lógico interno de interface mais, quais são as opções? Consulta, que é uma consulta em tela, saída, que é a exportação ao relatório, ou entrada. Desses três, a única opção que ele pode se encaixar é a entrada, concorda? Porque não é nem uma consulta, nem um relatório. Então, vou colocar aqui. Quantos arquivos lógicos internos ou arquivos interface externa vou usar aqui? Itens contrato, movimento, história e aditivo. Eu vou consultar pelo menos 4 itens aqui. Tá? Além de contratos, né? 5 então. Valor do que você diz? Esse 5? É. Não, esse tá especificado aqui, né? Ó. Mas se eu pensar além. Não, aí como está escrito aqui, você não tem como pensar além, né? Se você pensar além e colocar aqui, tudo bem. O que não pode aqui no caso é faltar, por exemplo. Eu posso pôr a senha e tudo que enxergar o problema do contexto. Pode, se você conseguir enxergar a lógica do 100 e mostrar ali que dá certo, tranquilo. Tá? Só que você sabe que você não vai conseguir fazer isso, né? Então, contrato. Não vou colocar tudo aqui, não, gente. É contratos, mais itens de contrato, mais movimento de itens, mais história de itens de contrato, mais artigo de contrato. História de movimento de contrato. Mais aditivo de contrato. Ok? Mais um aqui, ó. Movimentar itens de contrato. É, uma vez detalhado o contrato, o usuário pode liberar itens de contrato para a utilização dos órgãos. Após informar o item do contrato, o órgão de quantidade, o usuário assume como confirmado. A operação é registrada em movimento de itens e estourada em movimento de itens. Nenhum dos campos dessas tabelas são exibidos nessa tela. O e-mail é enviado, os campos do e-mail são tal, tal, beleza. E aí, o que eu vou ter aí, gente? O que é movimentar? Movimento de itens do contrato. Vai ser entrada externa e saída externa. Exatamente. Então, entrada de itens do contrato, eu vou colocar aqui, que são os 10 campos lá do contrato, mas vou dobrar os 25. Quantos ALIs que eu vou movimentar aqui, ó? Contrato, itens de contrato, movimento de itens, história de movimento de itens. Então, 4 ALIs. Então, contrato, itens de contrato, movimento de itens, história de movimento. Só que ele falou também que o e-mail é enviado. Eu não posso simplesmente ignorar isso. Por que eu não posso ignorar? Porque o objetivo dessa nossa contagem é calcular a complexidade do software, o tamanho do software, o trabalho que eu vou ter. Para enviar esse e-mail eu vou ter um trabalho, não vou? Eu vou ter que fazer esse processo, essa rotina. Então como que eu vou ignorar o processo de texto? Não posso. Então vou colocar também o envio do e-mail. E ele é o quê? Olha, vamos pensar nas opções. Saída, consulta, a consulta interna. Entrada, quando eu mandei informações. E
saída é quando eu tiro informações do software, que é o caso da saída externa, né? Nesse caso do e-mail, ele vai sair informações do meu software e vai externalizar, vamos dizer assim. Eu vou tirar efetivamente do meu software. Então ela não sai de certo. Quais são os campos? Remetente, destinatário, assunto e mensagem. Além dos dados do contrato de IP. Então eu vou usar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6 campos. Vou colocar 6 campos. São quantos ALIs? 2, né? Contrato e item do contrato ali. Caso bem feito. 2 ALIs. Contrato. Tem alguém esperando no acompanho? A gente tiver contrato. Oh, o usuário, primeiro detalhe do contrato existente, aciona o botão ativar. Uma validação é feita para segurar que os itens do contrato foram zerados. O usuário informa a nova vigência, valor e confirma a operação. O que vai ser isso, gente? Eu tenho uma consulta também, não tem? Só que eu estou entendendo, esse é o meu entendimento, tá? Não sei se vocês estão entendendo da mesma forma. Olha lá, para ativar o contrato, o usuário primeiro detalhe do contrato existente e aciona o botão de ativar. Eu estou entendendo que aquela consulta lá de trás, lembra que uma consulta aqui para cima, ele tinha um botão detalhar o contrato? Então eu estou entendendo que a consulta que ele vai usar é aquela. Então eu não vou contar de novo. Vou contar só a entrada externa mesmo então. Vou lá, e se eu contar, se eu consulto de novo? Tudo bem. Para ativar o contrato, detalhe, aciona o botão ativar. Uma validação é feita para segurar que os itens do contrato foram zerados. O usuário informa a nova vigência e o valor confirma a interação. Então vamos colocar aqui 10 campos. 2 ALIs. Que é o contrato mais itens do contrato. Tá? Relatório de movimento. Vai ser o quê? SE. SE, né? Saída externa. Eu vou tirar informações dentro do meu software e jogar para a impressora. Então, e se essa saída for, se esse relatório for em arquivo? Continua sendo uma saída externa. Então, informa o filtro e tudo mais, contrato, período de movimentação, exibe os dados do contrato, o período informado, os dados de movimentação. Então, ele vai usar. Vou pôr aqui 20 campos. 3 ALIs, ó. Contrato, itens do contrato, movimentação, que é o histórico, e movimentação de itens. Tá? 3 ALIs aí. Acompanha aí, gente. Aditivo, não vai mostrar o computador. Quer mostrar o aditivo aqui também? Ah, não. Não, né? Não. Se tivesse, entraria. Tranquilo? Relatório de auditoria. Então, o nome relatório, na maioria dos casos, já vai indicar para a gente que é uma saída externa, né? É lógico que eu vou ler o que está escrito ali, mas já me indica que é uma saída externa. Mais uma vez, a externa, vamos colocar aqui 20 itens,
3. Falta aqui o bad, né? Olha lá, ó. Uma rotina verifica diariamente se existem contratos ao meio do vencimento. Caso existam, um e-mail enviado para o gestor do contrato alertando no prazo. Os dados do contrato são enviados no e-mail. E o e-mail gestor é resgatado do sistema CGU. É isso? Não. Resgatado do. Ficou faltando alguma coisa, né? Deve ser do contrato. O que vai ser isso aí? Processo Batch. O que vai ser isso, gente? Leia de novo ali. Qual a informação que ele disse que vai aparecer? O que vai aparecer de verdade? A saída, né? Vai disparar o e-mail, não vai? Falar, mas e esse processamento que vai acontecer? Quando eu tenho um relatório, não é feito o processamento também? É. Então o fato de ter um processamento não muda em nada a situação. Tá?
vai ser, ó. São 10 itens e 2 LLIs. 10 itens, 2 LLIs, médio, né? Então, vamos ver o sistema. Itens, médio. Já tem uma média aí. Vamos olhar essa aqui, ó. Em 20 meses, 7 sistemas. 6 itens de dados, 2 LLIs. Vai ser o quê? É a mesma tabela, tá, gente? Médio. Relatório de movimentos, site externa, 20 itens, então 20, você pega a última lá, né? 2 ou 3 completos. Relatório de auditoria. Desprocessamento BED. Simples. Tá? Então, fechamos isso. Vou só fazer um resuminho aqui do ALI. Já fiz, né? Tranquilo? Agora a gente pega a nossa última tabela. Me ajuda aí. Arquivo lógico interno, complexidade simples são 5. Aqui são 7, né? Correto? 7. Entrada externa simples. Hã? 0? Médio. Alto ou complexo? 3. Sete externas simples? Médio? E complexo? 3. Construção externa simples? 0, né? Médio? E complexo? 0. 0. Então a contagem nossa aí deu 123, tá? Isso é o ponto de função não ajustado. Por que é o ponto de função não ajustado? Porque ainda vou fazer os ajustes aqui. O que é fazer os ajustes? É a parte mais fácil, né? Eu vou pegar cada um desses itens, ó, e classificar. Para baixo tem uma tabelinha melhor de a gente usar.
aqui, ó, e classificar a influência deles de 0 a 5. Tá? Se não tiver mencionando nada, eu vou responder de acordo com o que eu acho, tá? O correto, no caso de uma contagem real, é você procurar informações a respeito disso, né? Por exemplo, comunicação de dados, você vê aqui em cima, isso é material que eu disponibilizei para vocês, tá? Depois é bom vocês darem uma olhadinha lá, para vocês não confundirem. Olha, os aspectos relacionados aos recursos utilizados para a comunicação dos dados do sistema deverá ser descrito de forma global. Descrever se a aplicação utiliza protocolo diferente para receber recebimento e envio das informações do sistema. Utiliza isso? Ah, ele dispara alguns e-mails ali, mas não tem nada demais. Ah, então vamos colocar aqui 2. Tá? Processamento de dados distribuído. Utiliza mais de algum servidor, tem banco de dados distribuídos? Não citou nada disso, então vamos colocar 0. Ah, não, mas é os 3 sistemas ali, vai ficar 1 em cada lugar. Então, beleza, banco de dados, vou colocar 3 aqui. Ok? Isso aqui, existe uma forma correta de você achar isso. Só que se você for usando cada uma desses pontinhos aqui, vai ficando muito extensa a contagem, né? Da forma que está, já está muito extenso, né? Se a gente for calcular isso aqui ainda, usando as fórmulas que tem, vai ficando mais extenso ainda. Então, desempenho, vou colocar 3. Restrição de recurso computacional, nada. Volume de transações, 2. Entradas online, não tem. Usabilidade, 2. Atualização online, não tem. Processamento complexo, 2. Reusabilidade, não. Facilidade de implantação, não. Facilidade operacional, 1. Múltiplos locais e múltiplos usuários, tem, vou colocar 5. Facilidade de mudança, não vou considerar. Agora eu vou contar isso aqui, ó. 5, 8, 10, 12, 14, 15, 20. Então o meu total aqui deu 20. Tá? A somatória de todos esses valores aqui deu 20. Próximo passo, então, eu vou fazer isso aqui, ó. 0,65 mais 0,01 vezes nível de influência. Então, eu vou fazer aqui 0,01 vezes 20 mais 0,65. Vou achar aqui 0,85. Vou pegar isso daqui, gente, ó, e usar na fórmula de baixo, que é a contagem do ponto de função não ajustado vezes o fator de ajuste. Quanto que é o ponto de função nosso não ajustado? 123, né? Olha lá, ó. Vou pegar aqui nessa minha tabela, deu 123. Então eu vou pegar esse valor que eu achar, multiplicar por 123. Vou achar 104,55. Ok? Esse é o valor final. Certo? Aí repetindo, né? O que isso representa? Isso representa o tamanho do seu software. Tá, e daí? Isso não resolve muito. Resolve porque, se você procurar na net, você vai achar tabelas aproximadas de quanto tempo você gasta para programar cada ponto de função em diversas linguagens. Por que que é aproximada? Por que que não é real? Porque se você pega um programador iniciante, ele vai gastar menos. Você pega um experiente, ele vai gastar mais, na verdade, né? Começando a codificar agora, ele gasta mais tempo. Você pega um programador que já é mais experiente, ele gasta menos tempo. Então, cada um vai gastar um tempo nisso aí. Tá? Ok?
Nenhuma? Não. Na prova da escola. Na prova da escola. Vou mostrar aqui, gente, ó. Todas essas tabelas eu vou resolver, eu vou. Deixa eu ver aqui. A prova vai ser aqui na sala ou no caso? Vai ser aqui na sala? Pode ver? As tabelas vão dando a prova assim, viu, gente? Deixa só consultar aqui com eles. Isso. Aí, ó. Então vai cair aquela parte teórica do começo, vai cair isso daqui e vai cair também aquela contagem, o cálculo do caminho crítico lá. Tá? O cálculo do caminho crítico, eu vou fazer uma revisão dele com vocês amanhã. Tá? Eu vou preparar um enunciado aqui, vou pegar até esse aqui, vou calcular os tempos e aí trago já para vocês, mas eu vou mandar.